Olá pessoal do canal da Aque System Soluções em Energia Solar. Estou aqui no condomínio lateral com a Bandeirantes, na nossa grande Hortolândia, condomínio Golden Park. Vou mostrar para vocês aqui mais uma instalação que eu acabei de finalizar. Ó, três coletores, 2x1, tá? Classe A nos metros, coisa top. Entendeu? Instalação em cobre, alta pressão, tá? Você tá vendo ali, ó? Tá vendo ali as válvulas de respiro, tá? Aquela válvula respiro, quebra vácuo, e a de cima respiro, né? Quebra vácuo, a de metal, a da tampinha vermelha segurança e a de cima ventosa. Chique demais, né? Tremei um pouco aí porque eu acabei de fazer o serviço, tô ofegante ainda. Gente, três coletores classe A. Coisa top, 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 viu, gente? Show de bola, tá? Sensorzinho no poço ali, ó. Bonitinho. Não vai passar um silicone ali nas vedações ainda. Ó. Coisa top, viu? Esse poço aqui eu que criei, viu, gente? Eu criei esse poço aqui, tá? Lá. Entendeu? O sensor fica solto dentro do T, né? Beleza? Vou mostrar pra vocês agora lá dentro como que ficou a instalação do boiler. Vou pausar aqui e vou abrir lá dentro, certo? Então, pessoal, vamos lá, tô a caminho da casa de máquina. Aqui de cara já dá pra ver o pressurizador, né? Vaso expansão aqui, o pressurizador. Coisa top das galáxias, chique demais da conta. Bronze, tá, pessoal? Bronze. Vou tentar acender uma luz aqui pra ver se melhora um pouco aí. Tá? Vem na caixa d'água ali. Pressostato com manômetro de pressão. Tá? 17 MCA. Tá no 2, tá? 12. 12, 17 e 20. Eu costumo deixar no 2, já dá uma pressão bem, bem boa. A entrada do boiler ali. Faz expansão, né? Saída para a bombinha. Uma bombinha. Dá para a placa. Isso aqui é o respiro, né? Sai independente do boiler, tá vendo? Chega no último, né? E aqui é o retorno das placas. Tá logo aqui, ó. Ó, já entra ali, ó. E ali é o consumo. Show de bola, né, pessoal? Chique demais, né? E agora, gente, é só usar o controladorzinho aqui, ó. Pra automatizar a resistência. Chique demais, né? Top, top, top. Essa instalação aqui da Dona Fernanda. Dona Fernanda é indicada pelo nosso parceiro engenheiro da João Paulo, da JP Engenharia, viu? Um serviço sem igual, tá? Ó, um serviço top, top, top. Dificilmente vem um serviço desse aqui, ó. Telhado bem feito pra caramba, né? Ó, coisa show, né, meu? Show de bola, né? Certo, pessoal? Valeu, até um próximo aí. Se inscreva aí pra ajudar a gente aí, pessoal. Se inscreva, comenta, pergunta, tá certo? Valeu, um abraço.